Olá, meu amigo, seja muito bem-vindo ao nosso canal. No vídeo de hoje, eu vou trazer uma informação muito importante para você sobre o nosso 14º salário e sobre como a votação da PEC dos precatórios influencia nessa pauta nossa, nessa pauta que é muito importante. Você vai entender agora nos mínimos detalhes como uma coisa leva a outra, como uma coisa influencia na outra e como está dando impasse aí para a votação da PEC dos precatórios. E para você que tem político de estimação, eu quero a sua opinião, tá? Você acha que a mamata do governo, dos deputados, acabou? Você acha que agora a corrupção no Brasil zerou? Não tem mais corrupção no Brasil. Nem a legal, nem a ilegal. Você acha que acabou isso? Coloca para mim. Ou você ainda acha que o Brasil é mais do mesmo e a nova política que nos prometeram não passa da velha política com novas caras? É isso que eu quero saber da sua parte. Porque as informações que eu trago aqui são relevantes, são importantes para abrir os olhos de muitas pessoas sobre como essa PEC dos precatórios escancara aí facetas de um parlamento corrupto, tá? De um parlamento que não tá nem aí para o nosso governo. Então, para o nosso povo, para o nosso povo. Então, vem comigo que eu vou trazer essa informação aqui para você, tá bom? Vamos lá. Pessoal, olha só. Presta atenção comigo. O governo está com uma sanha gigante para aprovar a PEC dos precatórios. Para você entender, a PEC dos precatórios vai liberar 91 bilhões de reais para que o governo possa gastar. Desses 91 bilhões, 50 o governo anunciou que será o gasto com o Auxílio Brasil. 41 bilhões o governo não tem o que fazer com esse dinheiro, ou seja, não tem justificativa, não justificou, não declarou o que vai fazer. É um cheque em branco do governo. Nós encaminhamos um ofício à Comissão de Finanças e Tributação, pedindo que esses 41 bilhões sejam revertidos ao pagamento do 14º salário para aposentados e pensionistas. Afinal, aposentados e pensionistas não tiveram nenhuma ajuda. Várias outras classes aí chegaram a receber mais de 3 mil reais de auxílio emergencial. E o que chegou para os aposentados e pensionistas? Nada. Então, a gente encaminhou esse ofício e dois requisitos foram necessários para que a gente possa ter aprovado aí o 14º salário. Uma, limitou o valor. Tá? Valor passou a ser limitado a R$ 2.000. Esse é o objeto do nosso ofício. E limitou data. Era para 2021, 2022 e 2023. Para que se feche agora, ficou definido para 2021. Abrindo margem para que a gente possa discutir em 2022 e 2023. Para que se encaixe dentro dos 41 bilhões que sobram dessa PEC dos precatórios. Tá bom? Vocês entenderam até aqui a nossa estratégia, né? Mas vamos lá. Eu quero mostrar para vocês o tamanho da sanha do governo pela aprovação dessa PEC dos precatórios para que tenha aí esse dinheiro liberado. Todo mundo já declarou lá junto ao Congresso Nacional, todo mundo já sabe que o intuito do governo é pegar esses 41 bilhões e enfiar em seus aliados políticos para tentar a reeleição, para comprar votos nas pautas que eles têm interesse. Vamos olhar aqui, que eu vou trazer aqui um cronograma para que você entenda o que está acontecendo. No dia da votação da PEC dos precatórios, a sanha é tão grande para aprovação que o Arthur Lira, presidente da Câmara dos Deputados, ele mudou as regras de votação no dia da votação da PEC dos precatórios. Deixa eu explicar para vocês nos detalhes disso aqui. Não ia dar quórum suficiente para aprovar a PEC dos precatórios. E sobre as regras da Câmara dos Deputados, quem
Vota é quem está na Câmara. Somente os presentes podem votar. Ou seja, se não tiver o número presente o suficiente, o que que acontece? Não dá quórum. O que que aconteceu com o nosso 14º já duas vezes lá na Comissão de Finanças e Tributação? Não deu quórum, correto? O Arthur Lira, para aprovar a PEC dos precatórios, mudou as regras e aliados do governo, da base do governo, que estava em Glasgow, tá, puderam votar remotamente somente nesse caso. Ou seja, aqui eu abro uma exceção porque eu quero que aprove. Então ele mudou todas essas regras, tá, para aprovação dessa PEC, que, como eu já disse milhares de vezes, é um escárnio, é brincar com a cara do cidadão brasileiro, é fazer o povo de palhaço. Mas aí, quem aí lembra do titio Maia, do priminho Maia, né? O titio é o Guedes, do Maia. O Maia acionou o STF pedindo anulação da votação, tá? Pedindo anulação da votação. E o que que a Rosa Weber fez? A Rosa Weber, tá, que é uma ministra do Supremo Tribunal Federal, falou: peraí, Arthur Lira, eu quero que você explique para mim em 24 horas qual foi a sua de mudar a regra da votação da PEC dos precatórios de última hora, sem avisar ninguém, qual foi? Qual o intuito tão absurdo assim de aprovar essa PEC? Tendo que mudar regras só para ter aprovação. Você está mudando as regras do jogo. Você está mexendo nas regras de democracia. Se é igual para todos, por que quando é uma votação que te interessa, você muda as regras? Foi o que a Rosa Weber fez através dessa ação aí. Mandou o Arthur Lira explicar o porquê, tá? Aí eu quero a sua primeira opinião. Você concorda que ele tem que explicar o porquê ele mudou as regras do jogo no último momento para liberar isso aí, tá? Só que tem coisa mais pesada agora que você tem que entender, tá? Presta atenção. A sanha para aprovação é tão grande que o deputado Celso Maldaner, tá, que é lá de Santa Catarina, ele disse que recebeu oferta, e todos estavam recebendo, uma oferta de 15 milhões de reais para que ele votasse a favor da PEC dos precatórios. Só que a coisa ainda é mais embaixo um pouco. Alguns receberam essa proposta e outros mais. Alguns falaram que chegaram a receber oferta de mais de 20, 30 milhões para poder votar a favor da PEC dos precatórios. E o governo liberou, tá, no dia da votação da PEC dos precatórios, 1,2 bilhões de reais já em emendas para que os deputados votassem a favor da PEC dos precatórios. É a sanha gigantesca para usar esse dinheiro para bancar campanha e para buscar reeleição, para buscar com chaves, um verdadeiro mensalão que a gente vê que está acontecendo aí com essa PEC dos precatórios. Uma coisa absurda, uma coisa nojenta. Mas, novamente, veio a Rosa Weber e disse o seguinte: não é para se aplicar emendas de relator. Ou seja, nananina não. Nada de compra de votos. Nada de compra de votos durante esse período aqui. E outra, essas emendas do relator, você não tem destinação. Você não explica o porquê. É simplesmente: ô fulaninho, vota a favor da minha PEC, que tá aqui, ó, 20 milhões para você. Ah, e eu tenho que gastar esse dinheiro como você quiser, pequeno gafanhoto. Faz do jeito que você quiser. É isso que é a emenda do relator. Ah, então vem cá, eu posso comprar aqui uma máquina que custa 200 mil, posso comprar ela por 700 e embolsar a diferença? Pode. Claro que pode. Então, a mamata não acabou. O que a gente está fazendo, está tentando, é reverter esse absurdo ao nosso favor. No mínimo, uma coisa a gente vai conseguir. Mostrando por A mais B para você que dinheiro tem,
que condições tem e que, se não acontecer, foi porque o governo não quis, você vai abrir os olhos um pouco para ver quem é que está ou não ajudando você, tá bom? Será que o governo realmente está preocupado com aposentado e pensionista? O que foi que você, aposentado e pensionista, que foi o dos mais surrados durante essa pandemia, recebeu até agora? Nada, né? Nada. Então, coloquem nos comentários. Quem é o mauzão da história? O STF, que está cobrando a justificativa aí do porquê mudou as regras para votar? O STF, que mandou suspender emendas aí? Ou será que essa cambada de congressistas e esse governo, que está tudo no mesmo balaio? O que eu quero que vocês entendam é que o STF não é bonzinho também, não. Não é isso que eu quero dizer, não. A intenção do STF também é vetar isso aí, porque sabe que se liberar essa grana toda aí, o governo vai ser reeleito. Tá? Não é porque é muito bonzinho, não. Mas o que eu quero te mostrar é para você que fala, ah, a culpa é toda do STF. Não é, não. A culpa é de todos que estão lá. Tudo a mesma corja. Não tem diferença entre governo, Congresso e STF. Tudo a mesma coisa. E você tem que abrir os olhos e parar de comprar narrativas. Tá bom? Beijo no coração e até o próximo vídeo.